Olha só, fala baixo. Ah, é sério? A minha vizinha vai acabar te ouvindo aí do lado. Que cruel! Até numa hora dessas fica pensando na Tesouro. Será que eu não significo nada pra você? Se a Tesouro descobrir que eu deixei a Aruka passar a noite aqui em casa... O que é isso? Você não tinha dito que não podia ficar com ela? É só curtição, é? Foi por isso que deixou ela passar a noite?